também me inscrevi, senhoras e senhores, para dar uma notícia que acabou de sair na imprensa, porque ficaram bastante incomodados com os deputados que falaram a respeito das investigações da Polícia Federal que recai sobre o presidente, mas acabou de sair a notícia que o Moraes autoriza a Polícia Federal a retomar a investigação do presidente da CPI do MST pela participação em atos democráticos, que até agora o senhor estava dizendo que era mentira. Deputada Sâmia, eu aceitei a questão de ordem do deputado Kim. Nós não vamos permitir ataques pessoais. Sobre essa nota que a senhora falou, já tinha sido publicado. Deputada Sâmia, isso não é pauta dessa CPI. Nós não vamos permitir ataques pessoais. Eu tive o microfone cortado quando ainda havia 30 segundos para eu poder concluir o meu tempo de líder. Eu estava lendo uma reportagem da imprensa. Não havia nenhuma ofensa à Vossa Excelência, havia um fato, que a Polícia Federal seguisse com as investigações sobre Vossa Excelência por ter participado das convocações dos atos golpistas. Deputada, não concluí o meu deputada, tempo, presidente. Eu indefiro a sua fala, deputada. Deputado Messias Donato, com a palavra. O senhor não pode seu presidente, interromper a minha quero fala. Quero parabenizar. Ainda faltavam dois minutos para concluir a minha fala. Deputada Sâmia, a senhora tem 2 minutos. Muito obrigada. Veja só, se Vossa Excelência não tivesse interrompido o meu direito regimental de utilizar o tempo de líder do meu partido, nada disso teria acontecido. Mas o autoritarismo e a gana de calar as nossas vozes é tão grande que o senhor cria uma situação absolutamente constrangedora para o senhor e depois foi obrigado, evidentemente, a cumprir aquilo que diz o nosso regimento. O meu tempo de liderança não pode ser interrompido, assim como o senhor não pode indeferir um pedido de questão de ordem antes que ele seja completado. E não. A resposta que o senhor deu para o Kim Kataguiri não contempla aquilo que eu estou questionando, porque o que eu fiz, eu nunca faltei com respeito com o senhor. Não utilizei um elogio nem palavrão. O que eu fiz? Eu li uma manchete. Por que que lhe incomoda tanto uma manchete de jornal? A manchete está pública. Qualquer cidadão brasileiro pode ter acesso a esses fatos. O senhor ficou prestando seu depoimento para mim, de que não foi do 8 de janeiro, de que não convocou. Para mim, o senhor não tem que prestar depoimento nenhum. É para a Polícia Federal. O senhor vai responder para a Justiça pelos crimes que tentou cometer contra o país. E se o senhor vai precisar responder ao inquérito do senhor Alexandre de Moraes, conforme a imprensa está noticiando, não é contra mim que o senhor tem que ficar bravo. O senhor tem o seu direito de defesa. Apresente os seus advogados, conteste a decisão do ministro, conteste o que disse a imprensa, que foi o que o senhor acabou de fazer, mas não tente passar por cima do meu direito regimental de fala. O deputado que me antecedeu falou barbaridades, xingou, ficou assediando moralmente estudantes que estavam aqui e o senhor não fez nada. Aí pode. Agora, quando se trata de alguém que está reivindicando o direito regimental de fala, para apontar simplesmente uma notícia de jornal, não sei porque o senhor se incomodou tanto. A deputada Camila trouxe produtos da reforma agrária, um suco de uva. Se trouxe suco de maracujá, recomendo que ofereça ao presidente. Senhor presidente,